Conversa com meu povo. Belém do Pará, o Brasil e muitas partes do mundo assistiram há poucos dias a uma das mais expressivas manifestações de devoção e piedade popular, quiçá a maior de todo o orbe católico. Para os paraenses, cada ano, quando chega outubro, sempre vivemos o mais lindo de todos, o mais participado de todos os círios. Como pastor visível da Igreja de Santa Maria de Belém do Grão-Pará, confirmo com todo gosto que foi mesmo assim. Fomos privilegiados com a presença do Senhor Núncio Apostólico no Brasil, Dom Giovanni Daniello, representante do Papa em nosso país, e do cardeal Dom Cláudio Umes, presidente da Comissão Episcopal para a Amazônia. E durante a quadra Nazarena, 15 dias de aprofundamento espiritual do tema do Círio, continuaremos a verdadeira missão aberta em meados de agosto, na qual foram visitadas em peregrinação mais de 110 mil famílias da Arquidiocese. Fizemos ainda pequenos círios, visitando mais de 200 entidades da sociedade que solicitaram estas visitas e escancararam as suas portas. A imagem peregrina de Nossa Senhora de Nazaré é um instrumento escolhido certamente por Deus para que a evangelização e a formação catequética cheguem às multidões. Por todas as partes, cresceu o conhecimento dos mandamentos, contribuindo para que mais uma parte do catecismo da Igreja Católica chegue a todos, num caminho de formação programado até a realização do 17º Congresso Eucarístico Nacional, que acontecerá em nossa arquidiocese de 15 a 21 de agosto de 2016, na comemoração do duplo quarto centenário, a saber, o início da evangelização da Amazônia e da fundação da cidade de Belém. O reconhecimento da grande obra realizada pela providência de Deus no Círio de Nazaré, cuja explicação supera a nossa capacidade, apura o nosso olhar da fé, para enxergar o mistério humano que se esconde e se revela nos participantes do grande acontecimento. Tive o cuidado de guardar no coração e na mente algumas cenas que me formaram de novo na escola do seguimento de Jesus. A exiguidade do espaço e do tempo me leva a escolher algumas experiências. Um jovem, ao final da grande procissão do domingo, no meio da multidão, com um pedaço da corda, um dos nossos ícones do Círio mais apreciados, pede uma bênção e declara, no meio de lágrimas, o sentido do seu esforço para chegar ao final. Tratava-se de um pedido a Deus pela intercessão de Nossa Senhora de Nazaré, pelo seu pai, que sofre por uma grave enfermidade. Pude apenas apertar as suas mãos, assegurando-lhe minhas preces. Depois perdeu-se no meio da multidão, mas as lágrimas que se misturaram ao sorriso ampliaram minha compreensão dos muitos mistérios a serem respeitados e acolhidos. Foi um sinal de Deus para mim e fiquei até o final, aspergindo com água benta, apertando um sem número de mãos de devotos, aspergindo com esta água santa que recorda o batismo. Porque só Deus sabe o que não vejo.
descubro outra vez minha missão, que é ir ao encontro de todos, sem exceção, em nome do Senhor e debaixo do manto de Nossa Senhora, buscando aí o espaço para dar guarida especialmente aos que sofrem mais. A profecia de Oséias se cumpria então mais uma vez. Sim, fui eu quem ensinou Efraim a andar, segurando-o pela mão. Só que eles não percebiam que era eu quem cuidava deles. Eu os lacei com laços de amizade, eu os amarrei com cordas de amor. Fazia com eles como quem toma uma criança ao colo e atrás para junto do rosto. Para dar-lhes de comer, eu me abaixava até eles. Os muitos promesseiros encontraram sempre ao longo do percurso do Sírio ajuda para cumprir o empenho assumido. Ainda que seja possível mudar no confessionário algumas promessas até muito exigentes, feitas no arrobo das necessidades espirituais e materiais, era obrigatório no Sírio respeitar a palavra dada por tantas pessoas ao Senhor, contando com a oração da Virgem de Nazaré. Trata-se de um espaço garantido pelo Senhor no mais íntimo da consciência. É terreno sagrado. Outra experiência. O Evangelho diz: quem der, ainda que seja apenas um copo d'água fresca a um desses pequenos por ser meu discípulo, em verdade vos digo, não ficará sem receber sua recompensa. No último final de semana, devem ter chegado ao céu muitos registros de tal promessa do Senhor. Brotava do meio da multidão presente nas ruas de Belém, como nascida do chão, uma quantidade incrível de copos de água. Jovens, sem qualquer acanhamento, giravam por todas as partes para que ninguém ficasse com sede. Uma comunidade da Assembleia de Deus também se agregou aos católicos do Sírio através da porta da água. Seu pastor escreveu ao arcebispo e agradecia pelo seu carinho e amor. Disse ainda: os membros da nossa igreja que participaram da comunhão fraternal entre nós estão felizes pela oportunidade que tiveram de estar próximo do seu rebanho. E augurava, declarando o amor em Cristo Jesus, que Deus possa permitir mais momentos como este. Final do Sírio. Multidões que gritam de alegria ao conseguirem uma lembrança a ser abençoada pelo arcebispo, mãos que se estendem. Não era tanto um pedaço de corda a ser levado para casa, mas uma mão abençoada que de repente dava a quem abençoava justamente um pouco da mesma corda. Uma pessoa que me disse: esse é um pedaço da corda para o Senhor. Mais do que o sinal externo, considerei como a festa da reciprocidade. Aprendi de novo que o movimento era de mão dupla, dar e receber. O mandamento do amor se realizava no Sírio. Eu vos dou um novo mandamento: amai-vos uns aos outros. Como eu vos amei, assim também vós deveis amar-vos uns aos outros. Nisto conhecerão todos que sois os meus discípulos, se vos amardes uns aos outros. Quem nos viu unidos e irmãos no Sírio, teve o privilégio de acolher o espetáculo maior de todos e se abrir à conversão. Eu sei que muitas pessoas só têm contato direto com o bispo no Sírio. Pois bem,
que todas essas pessoas se sintam convidadas a participarem sempre da vida da igreja. Mas eu não uso apagar a chama que fumega quando alguém vai me dizer aquela pessoa só foi ao Sírio. Já vem alguma coisa. Com esta alegria no coração, eu posso dizer viva o Sírio, viva Nossa Senhora de Nazaré e mais do que tudo, viva Nosso Senhor Jesus Cristo. Permaneça conosco, daqui a pouco estamos de volta. Conversa com o meu povo. Querido irmão, querida irmã, tenho a certeza de que todos nós estamos repletos de alegria por tudo aquilo que vivemos durante esses dias do Sírio de Nazaré e por tudo o que ainda viveremos nestes próximos dias da quadra nazarena. A nossa televisão, rádio, jornal, portal de internet, tudo isso é mantido principalmente através da colaboração daqueles que fazem parte da família Nazaré. Vimos que durante o Sírio, essa família se ampliou com muitas e muitas pessoas que nos ajudaram. Muito obrigado aos coleteiros, pessoal do SCC que nos ajudou tanto durante esses dias do Sírio. Muito obrigado a todas as pessoas que participaram de uma forma ou de outra, de tudo que foi Sírio, mas aqui na televisão eu tenho que lhe dizer como as pessoas nos ajudaram a fazer o Sírio chegar a cada casa de cada pessoa. Para você perceber o porte da sua responsabilidade. No sábado e no domingo, nós tivemos 427 mil acessos no portal da nossa Fundação Nazaré de Comunicação. 71 mil pessoas acessaram para acompanhar a nossa rádio online, a transmissão do Sírio. 326 mil acessos para a transmissão de TV. Nossa Fundação Nazaré de Comunicação chegou durante o Sírio, pasme, a 77 países. Tivemos 120 mensagens de SMS, o Torpedo, 1.200 e-mails, 121 mil pessoas não conseguiram acesso porque a rede estava muito carregada. Curtiram no Facebook nossas transmissões, 132 mil pessoas. No Twitter, 1.300 pessoas começaram a acompanhar as atividades da Fundação Nazaré de Comunicação. Caríssimo irmão, você é responsável por isso. Você participa, você faz acontecer esta transmissão da Fundação Nazaré de Comunicação. Deus lhe pague. Obrigado porque você, na sua casa, que nos ajuda, também se transformou num missionário, numa missionária do Sírio. E agora, ouviremos algumas perguntas que várias pessoas nos enviaram. A primeira pergunta é de Agostinha da Costa, da paróquia Santa Terezinha. Dom Alberto, de que maneira o cristão católico deve se preparar para vivenciar o período da festa de Nazaré a partir do Sírio? A partir do Sírio, o que nós devemos fazer? A vida cristã, tivemos as peregrinações, tivemos o acontecimento do Sírio, com as pregações da Palavra de Deus, com a grande pregação viva que é o povo participando, temos a possibilidade de, nesses dias, participar das celebrações da Santa Missa com os bispos que vêm do Brasil inteiro. Impressionem que, desde domingo e até hoje, o pregador de nossas missas é Dom Cláudio Umes, um grande cardeal da igreja. Está presente entre nós.
ouvindo as pregações, guardando no coração, procurando a confissão para, também para receber a indulgência que a igreja nos oferece durante a quadra nazarena, a quinzena do Círio. E mais do que tudo, a nossa vida cristã. Continuar a viver segundo aquele exemplo de Nossa Senhora. A segunda pergunta é de André Monteiro, da paróquia de Santa Rita de Cássia. Dom Alberto, próximo à Jornada Mundial da Juventude e com o evento do Bote Fé Belém, qual a expectativa que o senhor tem para nossos jovens da nossa capital? Primeira expectativa, a juventude em peso no próximo sábado, dia 20. No dia 18, a cruz da Jornada Mundial da Juventude e o ícone de Nossa Senhora serão recebidos em Belém, vindos de Macapá. Eu celebrarei a Santa Missa às 10 horas do dia 18, na Igreja de São João Batista e Nossa Senhora das Graças, em Iquaraci. Esta missa será transmitida por nós, pela TV Nazaré. Portanto, a presença, a participação neste evento importantíssimo da vida de nossa igreja no próximo sábado. Tem a missa às 13 horas, celebrada por Dom Teodoro. Depois tem um primeiro show, a caminhada da Romaria da Juventude, com as várias paradas. Chegaremos à Praça do Santuário e ali teremos a celebração da Santa Missa e de noite o show Bote Fé. Todos são convidados, todos acolham este chamado a participarem. Dali para frente, até o ano que vem, a preparação espiritual, as semanas missionárias, cuja programação logo logo será divulgada, a participação na Jornada Mundial da Juventude. Tenha certeza de que de agora para frente nós teremos exatamente esse protagonismo da nossa juventude posto em relevo em todas as dioceses do Brasil e, é claro, também em nossa arquidiocese. Geraldo Coelho é também da paróquia de Santa Terezinha e nos traz a sua pergunta. Eu queria saber de Dom Alberto qual a grande dificuldade hoje para que o cristão católico se conscientize realmente da importância da devolução do dízimo na igreja. Geraldo, eu agradeço muito a sua pergunta, já que ela contribui para responder questionamentos de muitas pessoas. É verdade que muita gente se pergunta a respeito do dízimo. Dificuldades. As pessoas que não aprenderam a partilhar e não aprenderam o sentido do dízimo. Eu não posso dar o dízimo para receber uma coisa ou outra. Eu dou o dízimo, a sua expressão é muito feliz, Geraldo. Eu dou o dízimo já para devolver um sinal de gratidão a Deus por aquilo que Ele me dá. Não é como alguém que se associa a um clube ou qualquer outra entidade. Não, eu já fui associado, usemos essa expressão, ao povo de Deus, ao corpo de Cristo, pela graça do batismo. Devolver o meu dízimo cada mês é um dever de gratidão a Deus. Então a primeira coisa é essa consciência. Depois, penso que cada paróquia deve periodicamente fazer uma boa campanha de conscientização, porque eu tenho a certeza, se todos os católicos dessem o seu dízimo, se cada paróquia desse fielmente o seu tributo religioso, nós hoje já poderíamos, e já estamos caminhando para isso, ajudar muitas situações de dificuldade em vários locais de nossa arquidiocese. O dinheiro existe para manter a igreja. Existe aonde? Conta-se que um sacerdote chegou na paróquia e disse assim: meus irmãos, eu tenho três notícias, uma ruim e duas muito boas. Primeira notícia: o telhado de nossa igreja está para cair. O povo se assustou. Era a notícia ruim.
Primeira notícia boa: já temos o dinheiro para reformar o telhado da igreja. Todo mundo aplaudiu. Segunda notícia boa: o dinheiro está no bolso de vocês. Quer dizer, o dinheiro está no bolso e depende do coração de cada pessoa. Não é a falta, é o erro na distribuição. Quando a gente não pensa em ajudar a construir o reino de Deus com aquilo que nós temos. Portanto, essas indicações, dentre outras, podem ajudar a conscientizar a respeito do dízimo. Ioná Bastos, também da paróquia Santa Terezinha. Eu queria saber do Dom Alberto, hoje em dia as famílias estão sendo tanto atacadas por tantos males que há no mundo. O que nós devemos fazer para proteger nossas famílias desses caminhos que não são de Deus e fazer com que elas cresçam na fé? No último domingo, primeiro dia da quadra Nazarena, o cardeal Dom Cláudio Umes fez uma afirmação lapidar e importantíssima. Ele disse assim: muitas vezes as famílias não falam as coisas que têm que falar. E disse um jovem, ele contando a história, um jovem me disse: Dom Cláudio, na minha casa ninguém fala nada. Ninguém anuncia nada, ninguém explica nada. Por quê? Os pais e mães vão deixando as coisas correrem. E não assumindo a própria responsabilidade, omitindo-se então gravemente, deixam que os filhos sejam entregues às cobras depois. Responsabilidade nossa é a primeira prevenção, especialmente nas famílias. Aí há que se perguntar que programas a gente assiste, que conversas nós fazemos em nossa casa. Nós temos costume de rezar em família. Aí vocês podem fazer as perguntas que quiserem. E é claro, dar as respostas. Portanto, é muito importante, Ioná, que essa sua pergunta chegue e ela já traz consigo as várias respostas. Agora, a pergunta é de Maria José Furtado. Dom Alberto, nós vamos viver um ano da fé. Às vezes essa palavra parece tão distante, tão abstrata. O senhor acredita que vivendo o ano da fé, nós teremos mais amor, mais esperança, caridade em nossos corações? Obrigado pela sua pergunta. É claro, Maria José, que a fé não é abstrata. A fé é muito concreta. O Papa Bento XVI insiste: a fé não é acreditar primeiro numa série de ideias, é acreditar em alguém, que é nosso Senhor Jesus Cristo. Descobri que nele está a razão de nossa vida, a explicação para tudo que nós somos. Então, a fé, nós queremos que cresça neste ano da fé, a profissão de fé, conhecer a profissão de fé e pedir cada dia a Nosso Senhor, com aquela palavra do Evangelho: creio, Senhor, mas aumenta a minha fé. Querido irmão, querida irmã, meu convite é que todos participem bem de tudo que nós estamos realizando nesta quadra Nazarena, na Basílica Santuário. Que Deus sustente a vida de todos vocês e daqui a alguns dias estamos de volta. Abençoe-vos o Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém.